Eu acho que tá pegando aqui. Paciente apresenta uma ferida no coto. Eu acho que tá pegando aqui, tá vendo? Porque tá marcando, aquilo ali não tava, não era assim? Essa marca. Engraçado que tá bem na região. Tinha essa marca. Tá na região aqui, ó. É. Um buraquinho aqui, ó. Tá vendo?